O YouTube vai lançar um negócio para que quando você faz o upload do vídeo, naquela telinha lá do upload do vídeo, vai ter uma seçãozinha nova onde você vai ver em tempo real o YouTube analisando o seu vídeo atrás de direitos autorais. E daí ele já vai te dar a resposta se já tem algum problema naquele vídeo com direitos autorais para você já arrumar, resolver ou deixar do jeito que tá e sofrer as consequências. Mas eu quero te mostrar porque essa ferramenta vai chegar nas próximas semanas dentro do seu canal e eu já quero que você esteja preparado para saber o que te espera quando você for fazer o upload do seu vídeo para crescer o seu canal no YouTube. Caso você não me conheça, eu sou o Kaique Pereira e seja muito bem-vindo ao Escola para YouTubers, onde eu sempre trago tudo para você ficar sabendo em primeira mão das coisas do YouTube. Então vamos lá, eu consegui um vídeo aqui que mostra exatamente como vai ser. Apesar de estar em inglês, eu vou traduzindo mais ou menos aqui e nós vamos junto. Então, vamos nessa. Então vamos lá, esse aqui que é o vídeo, ó. Então ele tá aqui na página de upload. Tudo que ele fez aqui por enquanto foi jogar o vídeo no YouTube e abriu essa página, tá? Então você pode ver aqui que a primeira é o normal dos detalhes, que a gente põe título, descrição, a capa e mais algumas coisas. Aí ele clicou lá para próximo, como a gente já tá acostumado, já foi lá para monetização, pra gente ligar, desligar, escolher o tipo de anúncio que a gente quer. Monetization on for this video. E aqui, aquele negócio lá pra ver se o seu vídeo tem alguma coisa, né? Eu sempre coloco naquela última opção de meu vídeo não é para crianças e não faz nada do que tá perguntando aqui, de conteúdo adulto, linguagem inapropriada, palavrão. Então isso aqui que também, a gente também já conhece. Daí ele vai pra próxima página. Olha lá, nenhuma das acima. Aí ele vai pra perguntar, aqui ele passou rápido, mas aí ele vai pra aquela lá de elementos finais, né? Se você quer colocar card ou tela final. E aí vem pra essa telinha aqui. Essa telinha aqui de checks, né? De verificação. E aqui, olha que maluco. Você pode ver que tem muitas coisas nessa tela, tá? Primeiro ali, checks. Ele tá explicando, então, que nesse momento o seu vídeo está sendo checado atrás de copyrights, atrás de infrações de direitos autorais, que possam restringir a visibilidade ou a monetização desse vídeo que você tá fazendo o upload. Aí embaixo tem ali, copyright, ele tá falando que tá checando. Lá na frente tá dizendo, aqui, né? Aqui tá falando que faltam 4 minutos para esse vídeo ser analisado. Pelo que esse cara falou nesse vídeo aqui, ele falou que geralmente demora menos que 4 minutos, tá? Porém, ali tá escrito 4 minutos. E olha aqui embaixo no rodapé. Olha lá, checking 4%. Então, a gente ainda vai saber em que porcentagem que tá. Então, de 0 a 100. Igual quando a gente tá fazendo um upload que vai de 0 a 100, ou o vídeo tá processando que vai de 0 a 100, aqui a gente também vai ter o checking para ver se tá tudo certo com o seu vídeo. Daí, quando terminou aqui essa verificação, você pode ver que esse vídeo específico que essa pessoa postou tem um copyright, ok? Tem uma infração de direitos autorais. E automaticamente o YouTube já verificou essa infração e ele já falou, ó, tem um copyright aqui nesse vídeo, tá? E o seu vídeo não é elegível para monetização e já parece que vai ser cortado. Ok? Daí você vai ver que ele vai ter. Você tem duas opções, né? A primeira que é clicar ali em si, olhar os detalhes para entender o que aconteceu com o seu vídeo. Daí quando você clica em ver detalhes, é isso aqui que aparece, que é uma telinha que, se você já teve alguma infração de direitos autorais, você já viu essa telinha aqui, que é falando qual o impacto que esse direito autoral teve, qual foi o direito autoral, no que ele foi, o que acontece ali com a monetização, aqui onde tá o mouse dele, e aqui embaixo as ações, né? Eu acho que até que ele vai clicar aqui nas ações para mostrar quais são. Olha lá, se você clicar ali em ações, ele vai te dar as duas opções que a gente já conhece, que é trocar a música, o pedaço que teve direitos autorais, ou mutar o som, que é deixar simplesmente em silêncio nessa hora pra gente se livrar desse direito autoral aí que talvez a gente nem sabia que ele existia, que tinha ele. Ou a última ali embaixo, que é disputar. Ou seja, essa pessoa que falou que era dela o conteúdo, na verdade não é. Esse conteúdo é meu e eu quero disputar pra provar que é meu e esse direito autoral está errado, ok? E aí ele também mostra aqui, você pode resolver aqui o direito autoral neste exato momento, ok? Eu posso trocar, eu posso mutar, eu posso disputar, ou se eu volto para aquela outra telinha aqui, ó, tá vendo que aqui embaixo ainda tem o Next azulzinho aqui embaixo? Então, tudo que eu posso fazer é clicar no Next, colocar aqui como listado privado ou já publicar. Porém, se eu clicar ali no negocinho de publicar, se eu clicar no negocinho de publicar e clicar em publicar, ele antes de publicar vai me dar um aviso. Ó, criador, fica ligado aí, porque eu achei um copyright. E aí? Publico de qualquer jeito, do jeito que você quer e sofra as consequências de não ser monetizado ou seja lá o que for, ou você quer ir lá e rever o problema para resolver. Se você clicar aqui em rever o problema para resolver, você vai ser redirecionado para essa página aqui para ver os detalhes.
Duas perguntas que eu tenho certeza que vocês vão fazer. A primeira delas, quando isso chega no meu canal? Quando isso vai aparecer pra eu já ficar de olho? Bom, isso vai chegar nas próximas semanas e você vai notar na hora que você fizer o upload do seu vídeo que vai ter esta abinha nova. Segunda coisa que vão me perguntar, isso aqui é só pra direitos autorais ou tem mais coisa que esse cheque aí vai pegar? Bom, por enquanto é só para infrações de direitos autorais. É essa varredura que o YouTube tá fazendo. Porém, eu, aqui a minha opinião agora, eu acredito que mais pra frente ele possa colocar mais coisas, como por exemplo, quando a gente infringe uma regra e aí a gente pode ter o nosso vídeo comprometido de alguma forma. Mas por enquanto é apenas infrações de direitos autorais, beleza? E com essa atualização toda do YouTube, o que acontece é o seguinte, agora a gente começa meio que a ter mais certeza que a gente não vai ter uma surpresa mais pra frente no nosso vídeo. Porque antes da gente publicar, a gente já sabe se ele vai ter um problema. Agora, você sabe o que é melhor do que garantir que o seu vídeo não vai ter problema? É garantir que ele vai ser um sucesso, que o conteúdo dele é rico. E para isso, acessa agora youtuber360.com e vem ver o meu passo a passo que fez eu mesmo chegar a mais de 1 milhão de inscritos e vários outros alunos aqui do Escola para YouTubers mesmo estarem alcançando ótimos números, ótimos resultados. Então acessa aí youtuber360.com, aproveita que ainda tá com 50% de desconto esse super curso e a gente se vê então ou lá dentro do YouTuber 360, onde eu tenho mais de 8 horas de dicas e estratégias para passar para você, ou na nossa próxima aula aqui na Escola para YouTuber. E a gente se vê lá então. E tchau!